新世界とある島。ué。ここは小さな港の酒場。ケチケチケチ。俺は遊び半分じゃない。連れてけ連れてけ。bonito。連れてってくれよ。次の航海。ダメだ。俺は怪我なんか怖くないんだ。そうか。ならもっとダメだ。冒険したいんだよ。一緒に。根性ならこの島で俺が一番なんだ。バカ。お前みたいな血の気の多いガキは絶対に連れてかねえ。いい加減諦めなよ。うちの船長たちが気を悪くするよ。やだ。俺はお頭に憧れてんだ。体もちゃんと鍛えてるんだ。俺は最高のクルーになるぞ。後悔するからな。これ以上何だったら乗せてくれるんだ。あんまり子供をからかうなよ、おかじら。子供の本気をバカにしちゃダメだ。Shanks fazendo sua aparição de um episódio por mês. Kokoro iki wa baka ni shichai ikene. Aiu gozu ga sekai wo atto odorokaseru yona koto o shidekai shimattari suru nda yo na. Mo, nantoka ie yo, attama kita. Yappari chi no ken ga oi. Puta que pariu, não é possível que ele fez isso. Cara, ele é... só deve ter ficado maluco, pô. がいいのか悪いのか、こっちも出航前だってのに、少々語らいすぎた。互いに死んだと思ってた旧友にあったんだ。仕方ねえよな。敵はきっとお怒りだぞ。ビッグ、お前が言うな。恨まれちゃうのは誰だよ。船を出すぞ。やんのか、おかしだ。フーデオ。戦争になる、シャンクス。この島を戦場にはさせない。まあ、やんだか。ここで大きな被害は出したくない。ここは誇り高き戦士の国エルバフ。おはもいとばねえと。手伝ってくれるか、ドリー、ブロギー。ガババババ、構わねえさ、兄弟。やるのか、デンキボス。Cara, o que que o Kid tá arrumando, mano? Ele é maluco. E a Sophie? Oi, その前に一つ確認を取ってこい。Esse aí não precisa nem apresentar, né? Bem que com o tempo que ele não aparece. Caralho.
Ou seja, você quer me enfrentar agora e eu te quebro na porrada e pego seus poneglifos? Ou você me dá de boa vontade e vai embora? Com certeza o Kid não vai fazer a escolha mais sábia, né? Briga de ruído, de verdade. Eu pensei que ele ia falar a frase do Chaves, mano. Como que é? Bom, buenas noites. Eu só morro quando eu perder a vida. Como que é? Prefiro morrer do que perder a vida. Ok, né, mano?